Nada faz dinheiro como o verdadeiro talento. É por isso que, na hora de investir, o Cristiano Ronaldo passa a bola a quem sabe. BES é o único banco com fundos de investimento em 77% dos pódios da rendibilidade. Faça como o Ronaldo. Para ganhar, passa a bola a quem sabe.